Peter, mudaram o Linker pra Scout? Então, senhor, agora o Linker é meta e ninguém usa Outlaw. Eu achei que tinha pouco movimento, mas eu pensei que era no começo do ano mesmo, o pessoal viaja, vem virar Outlaw. Você acha que eu consigo? Vai lá e mostra pra eles.